Para, tia, para de ser chata. Para, Para. amor. Deixa eu tirar esses vinhos, Bah. Gabriel. Making off é brabo, pessoal. Estou aqui já no meu cenário aqui. Não tá Estamos vendo? preparando. Dá pra galera aí. Pessoal, estamos voltando com o canal Gabinique. Acabei de vir de uma churrascaria. O cara comi, cara. Eu só não comi o facão que não deu, cara. Minha mulher também comeu pra caramba, né? Aí tentando fazer caramba ainda. Gente, vem novidade pro canal Gabinique em primeira mão. Fique ligado, vai ser uma transformação jamais vista na cidade de Rio Grande. Eu vou fazer um acompanhamento do meu emagrecimento sem bariátrica e convido você para acompanhar juntamente no meu canal Gabinique. Então vai lá e se inscreva, cara. Não perde todo dia um vídeo diferente da minha trajetória até perder todo o peso. Amanhã eu vou estar me pesando, vou estar postando também. Fique ligado, tá bom, galera? Isso aí serve também para incentivar aquelas pessoas que querem emagrecer e estão sem força de vontade, porque realmente é difícil. Então, o canal Gabinique vai começar a fazer o emagrecimento. Peraí que eu vou arrumar, já vou deixar pro magrinho já. Tá bom. Beijo, se inscreve no nosso canal. Fala galera, bom dia, pessoal inscritos aí no meu canal Gabinique. Hoje nós vamos aqui, ó, na São João, tirar aquele tema, né? Sobre a balança. O que será que a balança está dizendo? Eu falei quase 200 quilos, mas será que já vão estar nos 200? Acompanha aí, nós vamos ver isso aí. Fiz a questão agora. Vamos pesar. Caraca, tá tão temida a balança. Deixa 186 quilinhos. Vamos baixar isso aí então. Começou. Fala galera do meu canal Gabinique, então estamos aqui chegando, né? Quase uma segunda-feira. Ao qual foi prometido começar aquela dieta. E olha aqui, ó, calma aí. Eu vou comer esses 5 pastéis aqui da cantina, aqui, ó. Da igreja. Vou comer esses 5 pastéis aqui. E deu! Acabou a vida gorda! Pois então, galera, chegou então a bendita segunda-feira, onde nós falamos que nós íamos começar, né, esse processo de emagrecimento, ao qual eu fiz a chamada que vocês viram aí no videozinho coladinho desse aqui. Pessoal, de tanto, assim, tanto a família, amigos, eu mesmo, assim, não estamos sentindo muito legal. Não é questão nem de saúde, não tem problema de falta de ar e nada. A questão é o peso, a vestimenta. Tudo pro gordo fazer é mais difícil. Pra gente entrar num carro é mais difícil. Pra gente subir uma escadaria já é mais difícil. Pra gente fazer qualquer atividade física já se torna, tipo, já se torna muito difícil. Botar uns tênis, enfim, quem é gordo sabe o que eu tô falando. Então nada mais justo, pessoal, de encarar, né, essa oportunidade ao qual eu mesmo me proporcionei de começar a fazer uma dieta low carb. E assim, não é fácil. Você gordo, você que está gordo ou que já foi gordo, sabe que é muito difícil emagrecer de uma hora para outra. Não é fácil. Então eu decidi fazer, pegar junto, começar a fazer esse treinamento de processo de emagrecimento, né? Que é com exercícios, alimentação e tudo mais, você vai acompanhar. Você que estiver juntamente comigo, você vai me acompanhar e vai ver. E também fazer o passo a passo, vai emagrecer e pode emagrecer muito peso em pouco tempo. Tá bom, pessoal? Vou passar algumas coisas que eu tô comendo, alguns vídeos, conforme for da caminhada,
no canal, tá bom? Se inscreva, pessoal, vai deixando aquele like lá no meu canal. Compartilha com pessoas que precisam também de uma força maior, uma autoestima, de ver algum canal que possa levantar o ânimo para conseguir chegar esse bendito dia de encarar realmente uma disciplina alimentar, né? Então aí eu peço para você aí, continua me apoiando, o apoio de vocês é muito importante, o apoio da minha família, principalmente meus pais, meus avós, tios, enfim, o apoio da minha família para mim está sendo muito importante, pessoal, porque hoje em dia é uma bariátrica, a gente bem sabe que não é barata, então a gente tem que fazer, tentar o máximo possível para que a nossa saúde, né, nós temos uma saúde maravilhosa conforme nossos tempos de vida, chegar aos 30, 40, 50, 60 e ter uma qualidade de vida boa, né? Sem doenças, sem problemas cardiovasculares, enfim, pessoal. Então peço para vocês me acompanhar também no Instagram, que tá Gabriel Erika Monique. Acompanhe no Instagram lá. Eu vou passar algumas coisinhas no Instagram ali para vocês também, tá bom? Sou uma pessoa simples, não vou usar de nenhum medicamento, nada de medicamento. Não, até o momento não vou usar nenhum personal trainer, não vou usar nenhum acompanhamento. Sim, vou fazer uma dieta que eu já fiz há um tempo passado. Vou também começar exercícios gradativamente, até porque o meu joelho não permite fazer exercícios agressivos, né? Então me acompanhe, pessoal, vamos emagrecer junto, vamos fazer isso aí virar notícia, vamos mostrar nossas roupas do antes e depois, gente. De 2000 e 2008 a 2009, eu tive uma meta de emagrecer 100 quilos. E eu consegui emagrecer na minha juventude 100 quilos. Sem fazer cirurgia, sem remédio, sem nada. Quem me conhece sabe, é um tempo que eu fiquei bem magro, até bem forte. Então foi, cara, suei, consegui emagrecer 100 quilos. E agora não vai ser diferente, tá? Vou tentar com toda a força, não vai ser fácil, pessoal. Você que é gordo sabe que a tentação também é ali na nossa frente. Quando a gente inventa de fazer uma dieta, sempre às vezes parece pessoas do nada oferecendo coisas maravilhosas para a gente comer. E a gente tem que se regrar e fechar a boca mesmo. Depois que eu comecei a engordar, começou a sair tipo umas pelezinhas, tipo umas gordurinhas no rosto. Isso aqui é tudo da obesidade, pessoal. Então, a obesidade não, infelizmente não é bom. Dizer que é bom, me sinto bem gordo, tá mentindo. Não é bom se sentir gordo, qualquer coisinha cansa, enfim. Pessoal, estou para te ajudar, estou para me ajudar. Espero que você também venha encarar juntamente comigo. E a caminhada começa agora, né? O primeiro vídeo desse caminho ao emagrecimento. Tá bom, pessoal? Nesse vídeo você vai estar vendo quantos quilos eu estou. Valeu? Estou fazendo isso primeiramente por mim, não digo nem por mim, vou ser bem sincero, fazendo isso pelas minhas filhas, pela minha família, pela minha esposa, pelos meus pais e por mim, porque a gente precisa de uma qualidade de vida melhor, tá bom, pessoal? Fique ligado, deixa aquele joinha especial, compartilha com pessoas que querem emagrecer e às vezes não se sente motivada. Eu estou aqui para isso, pessoal. Esse vídeo é de inaugurando o processo de emagrecimento, tá bom? Então me acompanhe cada vídeo diário que eu estarei fazendo para você. Vai ter muita brincadeira, vai ter muita stand-up que eu falo de gordo, né? Que gordo é complicado, eu vou contar algumas histórias para vocês que a gente passa aqui, é difícil. Bom, pessoal, se inscreva no meu canal, é Gabinique. Esse é o meu canal no YouTube, você vai lá, se inscreve e assina o sininho das notificações, tá bom, pessoal? E vamos junto perder essa tonelada que está no nosso corpo. Valeu, fiquem com Deus.